Primeiro que as pessoas devem ter percebido que o termo mudou, né? Não é aquecimento global. E Boa. aquecimento global dava essa falsa percepção que quando está frio não tem nada acontecendo. Isso. Né? Pode parecer banal, mas é importante didaticamente. Então, o negócio é mudança do clima. Então, essa é a primeira coisa, que a mudança do clima, ela não é só calor, ela não é só frio, né? Existem já estudos, ô Lucas, isso não é uma afirmativa, mas ainda uma hipótese, até de terremotos, o aumento da frequência de terremotos estar ligado à agenda da mudança do clima.